Oi, linduchonas! Tudo bem com vocês? Então, esse é o canal Beiro Makeup, eu sou o Jean e hoje eu trouxe a minha amigucha Admael pra fazer uma make em mim. Ela vai reproduzir uma make que ela adora, que é a make básica dela sempre. E vamos com a gente! Então, gente, eu vou começar com a sobrancelha. A vizinha tá cantando. Meu Deus do céu. Hoje eu tô de cachos Marisa. Maísa. Vamos lá, linduchonas. Vai explicando pro pessoal, amiga. Então, gente, eu vou contornar a sobrancelha do Jean e depois a gente vai recortar com corretivo pra deixar essa sobrancelha, ó, mara. Gente, pelo amor de Deus, toda vez que você for fazer a sua sobrancelha, esfuma o começo dela. Porque senão vai ficar um quadradão e você não vai querer isso. Vai ficar parecendo que você, sei lá, Fez uma rima. não fica, né? Uhum. Mas eu acho que devia estar molhado isso aqui pra pigmentar mais. Agora tem barba. Só um pouco, né? Molha o pincel pra pigmentar mais as coisas. Nossa, eu espero que não esteja aparecendo muito no bigode, gente. Não sei se ela leva. Eu espero que não esteja aparecendo a minha barriga de grávida de 3 meses. Tá bom, certo. E aí, né? Se ficou bom? Ficou ótima, meninos. Olha a diferença da gata. Nossa, olha aqui. Se colocar a mão no meu cabelo, vai ficando assim, ó. Sim. Aí agora eu tô assim. Parecendo que uma louca! Ai, Deus. Regress colors, like our friends. We're to release, like darkness moments. I can't see no way. Gente, às vezes eu fico abaixando assim, é pra me ver ali, tá? Você tá ligada? A gata tá inspirada, viu? Eu não tô falando nada pras gatas, né? É mesmo, amiga. Gente, a minha amiga, ela não sabe explicar as coisas. Então, ela passou a sombra e depois ela recortou com o corretivo. Agora a gente pega o corretivo e espalha por toda a Pálpebra. pálpebra pra gente começar esse smoke de gatinha. Ah, isso aconteceu demais também comigo. Tipo, eu tô maquiando a cliente, aí a cliente pega e faz assim, ó. E eu tô tipo... e eu tô tipo passando no olho dela, sabe? Choque. Tipo assim, ela faz assim, ó. Aí fura o olho dela, ela não sabe por quê.
Eu tô tentando me ver e ficar com o olho fechado. Eu tô torcendo. Gente, agora uma dica da gata, viu? Belly Angel, R$20 no acessório. Essa cor, gente. Eu vou usar essa cor pra gente começar a nossa transição. Esfuma e quando você achar que tá bom, esfuma mais. Eu comprei um espelho novo, agora vocês não vão me ver mais naquele espelho horrível. Fecha o olho, gata! Agora eu vou vir com outra cor pra gente começar a construir a nossa transição melhor. Que vai ser a base pra gente esfumar a sombra que a gente tá falando. Oh my god. Fecha o olho! Ai. Eu tô parecendo como que eu vou maquiar. Sorry. Vai ter glitter? Claro. Amo, gente, também que vai ter glitter. Então se você tá aí achando um saco esse vídeo, não sai daqui, porra. Ai, pode xingar, será que pode xingar? Ai, sei Eu lá. acho que pode no seu canal. Calma, espera pra ver o resultado. Enquanto isso, vai dando like, vai se inscrevendo. Gente, vocês não têm noção. A gente não dá nada pra essa sombra, né? Tipo, parece aquela sombra da Jasmine de antigamente que não pigmentava nem nada. Aí a gente pegou e foi fazer o swatch dessa sombra. Me dá seu braço, me gusta pra mim fazer o swatch. Entendeu? Parece batom. Mas não. Qual vai ser agora? Sei lá. Tá, enfim, se for o mesmo, foda-se. Olha que é o mesmo, né? Tá, eu vou mostrar outra cor. Gente, vocês não têm noção disso. Olha aqui. Eu estou pasma. A gente vai usar esse no meu olho. Qual que é, amigo? Que você vai usar? A gente vai usar esse vermelhinho, que é o primeiro que eu passei 2 swatches dele. E com um pincelzinho menor pra gente começar Tá focando, meninas. Gente, essa sombra é muito poderosa. Muito chique. Muito chique. Ai, gente, peraí. Vou pegar a gilete. Como é ser uma menina homem? O Fabrício podia tanto cortar isso, mas eu tenho certeza que ele vai deixar. Ai, gente, queria tanto fazer um laser. Alguém paga pra mim, beijos. Vai, pode continuar. Voltamos à programação normal desse canal. Agora a gente vai usar
essa sombra pra escurecer um pouquinho o cantinho externo. Porque a gente vai vir com um brilho, menina. Eu podia parar de fazer isso, né? O quê? Falando bobeirão. Eu falo extremamente por reação de cabelo. Então, assim, eu uso Mac, né? Mas aqui é um canal acessível pra todo mundo, então por isso que a gente usa. Mentira. Mas uma marca, ela nunca consegue entregar tudo pra todo mundo, sabe? Tipo, uma coisa boa. Às vezes, pra mim, uma base de tal coisa é boa e pra outra pessoa não é, entendeu? Então, assim, vai muito de gosto e de qualidade, assim, depende. Às vezes tem uma qualidade boa, só que pra mim não é uma coisa que eu gosto de trabalhar, entendeu? Assim. Agora a gente tá vendo com um pouquinho desse preto aqui, ó. No cantinho, né? É. Que nós mostra tudo. E se der errado, a gente mostra que deu errado. Nossa, menino, o preto é muito pigmentado. Sim. Belly Angel, né? Mas eu preciso dessa paleta. Sim. Eu não tenho, gente, essa paleta. Alguém manda pra mim. Agora. E agora, que faço dessa vida sem você? Você não me ensinou a te esquecer. Você só me ensinou a te querer, te querer, te querendo. E agora? Ficou bom? Ficou. Ai, gente, eu sempre achei que esse lado era o meu lado mais. Eu achava que esse lado era o meu lado mais bonito. Mas esse lado é o mais bonito. Meu perfil mais bonito. Eu sou de bonita de qualquer jeito, de qualquer lado. Acho que é gata. Ai, gente, eu tô fazendo um esfumado preto. Rente a raiz do cílio. Porque hoje a gente não vai ter brilho. Não? Não. Por quê? Vai, porque a gente vai botar um glitter bafo aqui, né? Ah, pensei que eu ia ficar japonesa, amiga. Deixa eu ver como você tá fazendo. Ah, amiga, eu gostei muito dessas sombras. Muito. Gente, meu olho tá parecendo de gringo. Eu tô passada. Gente, olha esse pigmento. Eu tô muito burra. Mano do céu. Eu pensei que não saía assim, amiga. Ai, amiga. Ai, posso fazer nada, né, gente? Please. E agora? E agora? E agora, que faço dessa vida sem você? Você não me ensinou a te esquecer. Você só me ensinou a te querer e te querer e te querendo. Menina! Só que você não vai poder abrir seu olho enquanto esse trem não secar. Sério? Ai, claro. Nossa, amiga, tô tirando. Gente, é com batidinhas, porque senão você arrasta a lâmina e aí não pigmenta o glitter.
E como que faz a laminha? Amiga, você vai pegar ou uma cola de cílios transparente, ou senão uma cola apropriada pra glitter. E você vai misturar com glitter pra fazer a laminha. E você abriu o olho, né, piranha? Não. Ah. Ai! Meu hair! Tipo, você sela a laminha com glitter seco. Isso. Ah, agora eu posso abrir o olho. Prod. Toma pra vocês verem. Ai, tô até depilada, gente. Mas podia mandar uns zaps. Eu vou ficar com a olha. Um dia que eu colei os cílios, tipo, um assim, pesaço, e o outro assim, reto. Aí eu cheguei na festa assim. E as falsas, todo mundo falando que tava lindo. E depois eu olhei no espelho e falei, sangue de Jesus tem poder. Menina, tô passada! Nossa, demais, tá muito lindo. Pá! Ai, que ódio! Faz o olho! A mulher parou de cantar. Nossa, mano. Ai, eu tô pensando agora em fazer um delineado. Ai, eu acho que você precisava. Então pega lá, bicha. Pra dar um close. É que eu sou desengonçada assim no vídeo, né? Mas ok. Ai, amiga, sopra. Eu nunca joguei ele na sua cara. Porque glitter nunca é demais. Agora a gente vai colar uns cílios de boneca. Olha os cílios que eu comprei da Huda Beauty! Amei! Mentira, gente, é da... Não que é. Make 3D. Eu acho que é Amor e Anjo. Juro, mano, olha aqui. Gente, pelo amor de Deus, qual é o nome dessa marca? Ah, esse aqui é chique, é caro, 20 conto. Porque a gente tá acostumada a comprar assim por R$3. Enquanto o cílio seca, lembrando, mulher, que quanto mais você deixa a cola secar, mais os cílios gruda fácil. É dica real. Eu não fazia isso, eu deixava os cílios passava e já tacava na cara, nunca grudava. Borrava minha maquiagem, ficava feia e estressada. Agora minha amiga vai fazer a pele.